Acabei de fazer uma fonte para carro com a fonte de computador. Acabei de fazer aí, vi no YouTube e vim fazer o teste, né? Realmente, a ver se presta mesmo com a fonte de computador. Essa daí é de 400 watts, entendeu? Liguei no módulo aqui. Você vê que tá ligado, ó. Liguei. Já é umas 9 horas da manhã. E aí eu vou deixar ela aí pra ver. Pra ver se ela vai desarmar, como é que ela vai se comportar aí. Mas até então tá funcionando. Tá tocando. E aí funciona mesmo, bicho. Aí. Fiz essa ligação aí. O positivo e o negativo, né? E o bichinho tá ligado lá, ó. Tá funcionando perfeitamente. Vi no YouTube e vim conferir pra ver se presta mesmo, né? Vamos ver aí. Tá ligado, né? Tomada aí, ó. Direto pra tomada lá. Vocês veem que tá ligado. Vocês veem que tá ligado, ó. Tá ligado o bichinho. E aí vamos deixar uma hora aí tocando aí pra ver se. Só que antes disso eu desliguei a bateria do cabo lá. Desliguei a bateria, tirei o cabo da bateria, entendeu? Liguei no módulo. Liguei do módulo lá e desliguei. Entendeu? E aí o bicho tá tocando umzinho aí, tá tocando. Não vou negociar com o mundo, minha fé, não certo como Deus. A ventoinha ligada lá, né? Tocando aí.